Durante a campanha, na última campanha, o Ciro até indicou esse mesmo sistema de premiação para a saúde. Por exemplo, a unidade básica de saúde que mais cumprisse com as metas de vacinação, por exemplo, ia ganhar 100 mil reais de bonificação. Ele estava propondo 100 mil reais de bonificação para ser distribuído entre os profissionais daquela unidade básica de saúde, assim como bônus, um prêmio, né? Um prêmio para que eles pudessem ser motivados. Então, assim, uma pessoa que se sente prestigiada na sua área, ele vai querer produzir mais. Então, ele é um cara que ele defende o público, que o público seja voltado para o público, né? Gilmar, é justamente isso que o colega falou mais cedo, né? Porque é a diferença do privado para o público. Exato. Assim, a gente vê também uma questão dos médicos. Aí o médico começa a criar sua própria clínica, e aí você vê que são as mesmas pessoas que trabalham na rede privada e as mesmas pessoas que trabalham na rede pública, mas na rede privada você vê resultado. É. Mas acontece é porque, assim, a gente precisa fomentar o público com investimento, gratificando, Treinamento, né? treinamento. Então, quando você faz isso, aí a política se investe. Investe. Bom, Porque sim, pois não, pode falar. assim, a gente começa a ver o público como referência e o privado como alternativa. Exatamente. E só para citar exemplo de público que funciona, rapaz, ali em Cocal dos Alvos, no Piauí, a escola Agostinho Brandão é uma escola pública e é a escola que mais premia alunos, que mais faz aluno passar na OBMEP. E eles simplesmente mandam na OBMEP. Eles descobriram a fórmula da OBMEP e eles conseguem bolsas de estudo. Inclusive tem um curso lá na Federal que eles mandam, que é o de matemática. E, Vilmar, você viu que a Secretaria de Cultura, né, e eu era o da frente, a questão da Semana Municipal de Artesanato que a gente organizou, né? Eu ganhei 5 presentes dos artesãos. Sim. E eu distribuí, eu só fiquei com um, dei 4 para a equipe que trabalhava comigo. Por quê? Porque eu entendo, eu tenho que motivar a equipe que trabalha comigo. Verdade. Você ficar só dizendo, ah, eu ganhei 5 presentes, e aí dizer, rapaz, não vou. Na É próxima semana ele vai trabalhar sozinho. É isso que o verdade. colega está dizendo, entendeu? É incentivar, pai. Tu tem que estar É verdade. 100% incentivando a sua equipe que trabalha com você, senão, Com certeza. entendeu? E aí, Gilimar, isso aí, ou não? essa questão de incentivo é tão importante, né? Eu venho aqui do IFMA, né? Sou da turma pioneira de meio ambiente do IFMA. Então, assim que a instituição veio para cá, para Caxias, eu fui da primeira turma, das primeiras, lá, no caso. E lá, como é que os professores faziam? Todos, tinha um preparatório, tinha a Olimpíada de Matemática, a Olimpíada de Física, e a gente tinha um certo aparato, né, como escola federal, de vários laboratórios, né? Então, é uns laboratórios acima dos que a gente vê nas escolas públicas, né? Isso. Então, naquela época estava no auge da FAPEMA, né? Dos bolsistas, então estava muito no auge. Como é que fazia? A gente começava, o professor fomentava as aulas para a gente, dava aula extra, a gente ia fazer uma prova, uma Olimpíada dessa, se dava bem. Nessa que se dava bem, a gente era os primeiros a ser indicado para fazer parte pegar aquela bolsa. Né? A gente pegava na Exatamente. tutela de um professor que tinha doutorado. Massa. E isso não era só você foi lá pegar a bolsa. Essa bolsa ela tinha um retorno financeiro. Na época eu girava em torno de 200, R$ 300. Isso com um aluno de 14, 15 anos. Já é alguma coisa. Então, isso motiva. É aquele verdadeiro mecanismo, né, que eu falei mais cedo, que direciona a pessoa para o caminho que seria o ideal, né?
Exatamente. Quando você recebe um incentivo, você se dedica mais, né, cara? Eu vou citar aqui o meu exemplo. Eu nunca tinha parado na minha vida um ano só para estudar. Nunca tinha feito isso na minha vida. Mas eu consegui fazer, foi um ano e meio. Eu parei de trabalhar na minha profissão, jornalismo, e me dediquei só aos estudos. Eu recebi uma bolsa para fazer isso. Foi na Universidade Federal. Era pela FAPEP e pela CAPES. Metade era FAPEP, metade a CAPES, governo federal. E aí, isso aí me dava um estímulo. Era R$ 1.500 que eu recebia. Então, eu recebi esse dinheiro. Aí, se você for observar do ponto de vista, é muito dinheiro? Não é muito dinheiro. Mas era o suficiente para me manter estudando. Se eu economizasse um pouquinho aqui e ali, dava até para comprar livro. Mas dava para tirar as xerox que eu precisava. E assim eu levei a minha pós-graduação. Foi assim que eu me formei no mestrado. Foi assim que eu fiz o mestrado. Então, assim, cara, o incentivo, ele é fundamental, porque ele te retorna. Então, depois eu voltei a contribuir. Eu voltei para a própria instituição. No final do curso, você tem que ministrar uma disciplina. Uma disciplina no curso, no sétimo período do curso de jornalismo da Federal, e já é uma forma de pagamento, né, para a própria instituição. Então, e aí, imagina você pegar os alunos já do sétimo período e ministrar uma disciplina inteira para eles. Então, você já é treinado na docência ao mesmo tempo. E aí você já devolve o conhecimento que aprendeu ao longo do curso para os alunos do sétimo período. Então, essa também é uma das propostas do Ciro. O Ciro é um cara, ele é disso, ele é um cara, se tem um cara que gosta de formar quadros, é o Ciro. Ele é um cara que deixa crescer, né? E essas ideias, né, de fomentar, é uma coisa que, por isso que a gente fala que o Ciro ele traz algumas deles e outras ele também absorve as boas práticas do que está acontecendo no mundo. Estados Unidos ele faz, ó, isso aí, ó. As melhores mentes do Estados Unidos, eles pega, acolhe e trabalha, molda por isso aí para poder lá na frente fazer a diferença no país. Então é isso que a gente poderia estar agregando, No caso do que é mais uma coisa que o Ciro está. no caso dos mais médicos aí, a solução do PT foi trazer médico de Cuba. Poxa, o nosso país tem tanto médico. O que faltou foi uma política estratégica voltada para a saúde. Rever os percentuais pagos, porque a gente sabe que médico ganha por produtividade. É uma outra questão que precisa ser trabalhada, e procedimentos, né? E aí, se você padroniza, que a proposta do Ciro é remunerar bem, fazer com que essas pessoas permaneçam também no serviço público. É não pagar defasado para as pessoas. A respeito disso, Julimar, eu acho que também faltou no período do PT fomentar também a graduação de medicina. A gente vê que Onde só tem eu acho que em até São Luís, condicionar. isso, porque lá só tem em São Luís e aqui em Caxias. Eu lembro que foi um grande ganho aqui para Caxias. Então, a gente vê que também medicina é um curso muito fechado, né? Mas se estiver fomentando um pouco também essa questão da graduação de medicina também seria, além de também de agregar também os profissionais que já estão na prática, né? Exatamente. Então, assim, eu vejo assim que o Ciro ele pensa no macro. Quando ele olha para o país, ele não pensa só. Quando ele pensa numa política aqui, ele está pensando qual o impacto dela no meio ambiente, qual o impacto dela em várias áreas. Ele tem essa visão holística, eu acho legal isso nele.
Eu acho que assim, outro ponto que a gente pode comentar aqui ao longo da semana foi, ele acabou de lançar um livro, não, mais um vídeo, né, voltado para a segurança pública, né? Porque se tem uma coisa que não andou bem no governo do Bolsonaro foi segurança pública, né? E aí só para a gente fechar, né? Já são 10 horas. Em segurança pública, o Ciro ele destaca que o Estado pode fazer muita coisa. Ele diz que não há fórmula mágica, né? Isso é fato. Mas ele acredita que o Estado pode sim colaborar no sentido de neutralizar a cabeça do crime organizado no Brasil, cortar comunicações, mudar locais de criminalização eu falo de julgamento do bandido, né? Assim, para que o policial que atua numa comunidade, que ele não seja visado por aquela comunidade, porque se você botar um policial do Jacarezinho para guarnecer o Jacarezinho, tá querendo que ele morra, entendeu? Porque todo mundo sabe onde é que ele mora, todo mundo sabe o que é que ele faz, a hora que ele sai, a hora que ele entra em casa, não sei o quê. Então, mudar o distrito da culpa, né? Digamos assim, é mais ou menos nesse sentido que ele. Então, o policial que trabalha numa região, mora numa região, ele tem que trabalhar noutra região, para não ter conflito na hora dele voltar para casa. Respeito a uma coisa que o Ciro falava bastante tempo, né, que é a questão da violência pública está agregado muito à questão do crime organizado, né? E acho que no ano passado teve aquela melhora também, porque junto com o então ministro Sérgio Moro, né, na época, tem controvérsia, mas foi uma ideia que partiu lá do Ciro e outras pessoas, começou a amadurecer, que é pegar os cabeças, né, do crime organizado e federalizar esse pessoal, botar nos presídios federais. E aí começou a segregar Só que não todo. vingou. Pois é, então começou a dividir, os caras ficaram perdidos, e aí começou a desmoronar aos poucos. Infelizmente, essa política não foi para frente, mas viu que teve a curto período, Isso. deu bastante resultado, né? Então, além das políticas antidrogas, que a gente está perdendo bastante tempo aí com política de combate às drogas, só que ela não é a raiz do problema. Ela Exato. só é uma causa, né? Exatamente. E a gente tá indo contra a maré. Aí tá só enxugando gelo. Então é uma coisa Pessoal, boa também que. noite. Gustavo, falou, Digosa. Eu vou sair, meu celular está descarregando já, viu? Beleza, Digosa. Muito Mas obrigado foi aí, muito mas bom o bate-papo, né? obrigado aí pela presença, viu? Valeu, meu. Muito bom, muito interessante mesmo. Valeu, viu? Valeu. Valeu, Tássio. Valeu, Digosa. Valeu. E aí, então, eu vejo assim, não é fácil, mas a gente tá com o melhor nome, né? O Ciro é o melhor nome. Eu queria só rapidamente, você está acompanhando o caso aí da Joyce Heissmann, que foi agredida? Cara, eu peguei por cima, mas é uma coisa muito, assim, meio bizarra, né? Tá mal explicado aquilo ali por enquanto. Porque ela dentro da casa dela, só ela e o marido, Foi ao que agredida. parece, sofreu uma agressão, e ela não sabe explicar se foi uma violência doméstica ou se foi um atentado, né? Tentar, não sabe. Cara, mas assim, a princípio, né? Não sei o que tá demorando esse caso, mas já era para pelo menos, ter divulgado alguma coisa a respeito das câmeras, quem teve entre sair, essas movimentações. Eu Exatamente. acho que já era para ter essas informações, cara. Também tá Mas. estranho aquilo ali. Parece muito um crime premeditado, assim, alguma coisa. Se for o atentado, foi muito bem orquestrado, né, cara? Ela Porque. hoje ela disse ao Datena, por exemplo, que os bolsonaristas estão comemorando, né? Então. Cara, absurdo, cara. Assim, a Joyce Hasselman, eu acho que se a gente for parar para analisar as ideias delas e a nossa,
nada a ver. E até um tempo atrás ela tava junto. Tá. Mas, tipo, esses caras que são bolsonaristas são bizarros, cara. Os caras. Assim, tem hora que eles são desequilibrados mesmo, né? Meio. Eu acho que não é a hora, não. É toda hora. Momento. Rapaz, eu não imagino como é que cara, as pessoas ficam tentando atacar a pessoa que sofreu um atentado. Poxa, a pessoa é a vítima ali do processo. Quebrou não sei quantos ossos da boca. Ela simplesmente assim. Rapaz, é uma coisa. Eu tô acompanhando assim de longe, mas eu ainda não vi nenhuma entrevista dela, não. Assim, ela se explicando, né? Eu só vi alguns comentários assim de. Na realidade, a gente vê que ela não tem informações profundas sobre o caso. Ela falou que estava na poça de sangue, né? Ela só consegue dizer mal o que percebeu depois que acordou, né? Rapaz, e o marido dela, outra coisa que também é meio assim, estranha, é se o marido dela também estava na casa e 7 horas depois não percebeu. Pois a impressão que dá é que assim, foi uma coisa muito sutil, né? Parece que para ele não descobrir assim tão rápido, sei lá. Mas é assim. A impressão que dá é que eles dormiram, depois que dormiram, no dia seguinte foi que. Né? Foi. Não, porque mostra que ela estava acordada e assistindo. Isso. De repente. Assim, mas eu acho que é um prédio, né? Então acho que deve ter. É um prédio que se eu não me engano, é residência oficial lá do cargo dela. Tá estranho. Muito estranho. Tem que ter câmeras aí adoidado para poder explicar esse caso, porque se não tiver. Pode ser que tenha ocorrido também o seguinte: pode ser que ela tenha. Que a pessoa que agrediu tenha aumentado o som da televisão, entendeu? Para ninguém escutar as pancadas, né? E tudo. Pode ter ocorrido tudo aquilo ali. Mas isso aí é. E aí me parece que é investigado não é pela polícia normal, é pela polícia legislativa, né? Legislativa, é, isso mesmo. Pela polícia. A polícia lá do Congresso. Exato. Pois é, então essa questão aí, eu acho que. Eu acho que é um crime político, sabia? É uma tentativa de intimidação. Pessoal falando, porque ela falou sobre o Bolsonaro possivelmente forjou aquele atentado. Eu só sei que assim. Aí, é muito estranho. É muito estranho que quase todas as pessoas que saíram do apoio ao governo sofreram alguma coisa. Então, presta atenção. O Bebiano. O Bebiano aconteceu isso. Até o cara lá da milícia lá, né? E aí, assim, quem tá saindo ou fica de bico calado ou sofre alguma coisa. Aquele cara que morreu de Covid, né? Sofreu bastante, o delegado. Pois é, rapaz. Olímpio. Major Olímpio. Major Olímpio. O Bibiano. Bibiano. Cara, aquela morte dele ali. Cara, ó, o Bibiano. É um cara forte. Eu já escutei uma fala do Alexandre Frota. Muito interessante a fala dele. Ele dizendo assim, o Bebiano era o cara número um ao lado do Bolsonaro. E foi chutado. Só que no dia que ele tomou posse, aí ele já começou a ver outras pessoas ao lado do Bolsonaro. E aí chegou um momento em que eles entraram numa sala, o Bolsonaro entrou numa sala com outras pessoas e ele não pôde entrar na sala. Ah, eu vi. É relacionado às salas que cada um ia trabalhar. Aí é como se o Frota parece que perguntou assim: e qual é a tua sala? Ele disse: eu não sei, eu não tenho sala. Desse jeito. Não tenho sala e não sei qual é a minha função. Exato. Até o momento que eu vou fazer no governo. O que eu vou fazer no governo? Cara, isso aí, para alguém que ajudou desde o começo. Braço direito. Entendeu? Foi o cara, por exemplo, aquele Roberto Marinho, o Marinho lá, aquele que é o empresário, não tinha conexão nenhuma com o Bolsonaro. Quem que era amigo dele, do Marinho, que é um cara que é um empresário bem sucedido lá no Rio de Janeiro, Bibiano. Até o momento,
esse Marinho, ele estava fomentando, né, engajado na do Dória, e passou a compor lá o grupo lá do Bolsonaro. A casa dele servia como quartel de reuniões. E tudo isso foi por base do Bibiano. Então podemos dizer que o Bibiano foi o cara que o AIS que impulsionou o Bolsonaro. Quando chegou lá em cima, cara, o cara ser jogado, deixou para escanteio. Rapaz, já dá pra gente perceber o nível. Da figura, né? Verdade. Não, eu acho que assim, tem muita coisa ainda para acontecer. A última realmente é a do Ciro Nogueira do Centrão, né? O Centrão agora tá dentro do governo até o pescoço. E aí, e assim, eles estão querendo agora formar um grande... Um único partido, a partir da fusão do Democratas com PSL, Democratas e PP. Eles estão querendo se juntar e formar um grande partido. Essa é a ideia. E o Bolsonaro está querendo se aproveitar para ser o candidato do Centrão. Por isso que ele já declarou que é do Centrão. Entendeu? Rapaz, é o maior... É político da história moderna. Exatamente. Se alguém falava de Dilma em algum sentido, agora Bolsonaro tá lá em cima. Eu fico olhando os defensores do Bolsonaro, faço questão de compartilhar um vídeo onde ele diz que é do Centrão e ele não tem a menor preocupação em dizer que continuam com ele. Eu digo, cara, vocês estão iguais os petistas, pelo amor de Deus. Vocês estão relativizando tudo. Passando pano em tudo. Cara, o cara chegou a dizer que ele era um fascista incompetente. Foi. E no mesmo a entrevista aí elogiou o Lula de tudo que foi forma. Não, aquilo ali não é possível que um bolsonarista vai olhar aquilo ali e achar normal. Não é possível. Chamou o cara de incompetente, rapaz. Então assim, ó, vou repetir aí, você que é bolsonarista que está assistindo esse vídeo agora. Ciro Nogueira diz que o Bolsonaro é fascista e elogia o Lula. E agora? Qual é a desculpa agora de vocês? Também, então, irmão, saia dessa. Vocês já estão... Vamos crescer aí, né? Vamos para outro nível, né? E desconfigurou todo aquele discurso, né? Verdade. Braga Neto lá já dizia lá... E acabou. Fica um, né, do Centrão. E nós estamos dizendo aí, nós estamos falando de alguém que está respondendo a vários processos. Por propina, por pagamento de propina de 7 milhões de reais, que é o caso do Ciro Nogueira. O pessoal falava que debaixo dos panos, Ciro Nogueira já, assim, isso aí já faz dias, antes dessa bomba do Ricardo Barros ser estourada, né, da questão de propina. Já dizia que ele era chefe do Ricardo Barros, chefe direto, e ele estava... fazendo direcionando o governo por debaixo dos panos. Todas as medidas pós isso, essas informações sendo expostas aos poucos, né? Pelo UOL, pela mídia, se provou verdade. E agora o cara, porque antigamente o cara ficava debaixo dos panos, né? Como você falava, o picareta ficava debaixo dos panos. E agora ele veio para a luz. Veio para a luz, E agora está lá, não é um ministério comum, é um ministério que comanda o Bolsonaro todos. Não pode dar um passo que o cara vai estar sabendo e ele vai direcionar. Rapaz, isso aí é uma coisa bizarra que acho que essa jabuticaba os bolsonaristas não têm o que explicar, não tem mais o que passar. Ou nós teremos um golpe... No próprio, ou o Bolsonaro é derrubado pelo Centrão, porque agora o Centrão, nós estamos vivendo, sabe o que, que é? Não está parecendo o governo da Dilma? Não sei se tu prestou atenção. Ah. A cara do governo. Só muda a figura, o avatar. Só muda o avatar. Que assim, ó, mas a essência cara, é a mesma. Na hora que o Bolsonaro fizer uma raiva, o Lira aceita o impeachment.
Porque, assim, o erro da Dilma foi ter brigado com Eduardo Cunha. Só esse. Na verdade, o erro da Dilma não foi fazer o que o Bolsonaro está fazendo Exato. Agora. Ela se sentiu, não, eu vou... Sou honesta. Exato. Ela achou que queria ceder. Ela achou que isso aí ia salvar ela, né? É. Não salvou nada. O mesmo cenário de 2014, voltou. 2016, voltou. 2016, cara, voltou. A diferença é que o Bolsonaro, ele é um cara que... Ele é do meio político. Ele é aquele cara que... Que sabe, é só de boca. E ele sabe como é que funciona as falcatruas lá dentro. Foi por isso que ele comprou parte do Centrão. Ele está acomodando o Centrão aí. Está dizendo, ó, não faça, não aceitem nada, tal. E acomodando. Ele elegeu o Lira, presidente da Câmara, para poder proteger ele ali. Botou um procurador para proteger ele aqui. Então, ele é o cara do arruma. Está arrumando ali, entendeu? É, o Bolsonaro é aquele moralista de goela, né? Então, moralista de goela... Ele fala uma coisa aqui para ti, tá fazendo outra completamente diferente. Para ele é muito fácil mudar o discurso. Muito, muito fácil mudar o discurso. E é por isso que ele conseguiu, tá conseguindo se segurar. Ele provavelmente vai segurar até 2022, aos trancos e barrancos. Toda vez que tu... Bora ver a quantidade de pessoal do Centrão que até 2022 vai ficar, porque a conta só está aumentando. Só aumenta. E a parte ideológica está caindo toda. O Lavista está se derretendo, os militares estão perdendo espaço. Paulo Guedes, que estava com o superministério, está ficando apequenando. As propostas que ele uma vez pensou em propor. O governo, ele já não está mais nem propondo. Então, assim, eu vejo assim que nós estamos. As Forças Armadas vão se desmoralizar demais, entendeu? Ele não tem ideia. Porque quanto mais eles se vinculam ao Bolsonaro, mais desmoralizados eles estão ficando. Eu falo das Forças Armadas. E se eles não fincarem o pé assim para. É importante frisar, né, que as Forças Armadas estão aí. O que tá lá em cima é só uma banda podre. Né? Porque é importante a gente separar o joio do trigo, porque 2022, 2023, quando o Ciro assumir, vai botar cada um no seu lugar, exatamente. Retornar a autonomia lá de uma ferramenta de Estado, que é o os militares, né? Que é de Estado, não é de governo. Não, ele já disse, olha, e ele vai fazer o possível para mudar essa legislação. Quem quiser vir para a política tem que abandonar o cargo de militar. Hoje o cara que está, o militar que está na ativa e que está dentro do governo, ele recebe duas vezes. Absurdo. É um absurdo isso aí. O Bolsonaro teve uma medida agora, né? Que extraiu o teto dos militares. Que já era alto. Ele, como ele faz parte dos militares também, está recebendo junto militar e presidência, R$80 mil. Para quem defende um teto de gasto. Para quem defendeu aquela reforma trabalhista 2000 que deixava o trabalhador com salário mínimo, é muito, muito bizarro, né? O pessoal tem que se atentar a isso aí. Infelizmente, vamos abrir o olho aí, Edu. Eu acho que é isso, João, por hoje. A gente deu para conversar bem, né? E é isso. A ideia nossa aqui é trazer mais gente para esse apoio ao Ciro. E nós estamos, eu acho que assim, cada dia que passa, por onde eu ando, eu vejo mais gente se manifestando a favor do Ciro. É porque assim, o Ciro já teve uma primeira experiência, né, recente, já deu para o povo conhecer ele de figura. Quando ele vê a turma boa, quando essa grande massa vê a turma boa falando sobre as ideias dele,
Então isso aí dá uma amplificada mais. Traz um arzinho de, pô, tem solução, tem uma pessoa aqui que pode trazer a diferença pra gente. E aí sai desse, o nosso objetivo é esse aqui, é traduzindo o que é a proposta dele, né? Traduzir para uma linguagem mais adequada aqui, trazendo... Exatamente. Pois valeu, meu irmão. Pois uma boa noite aí e vamos para cima, né? Vamos... Vamos que vamos. Falou. Valeu, boa noite, cara. Boa noite.